tanto a mulher deve ter sobre a cabeça sinal de poderio, por causa dos anjos. Todavia, nem o homem é sem a mulher, nem a mulher sem o homem no Senhor. Porque como a mulher provém do homem, assim também o homem provém da mulher, mas tudo vem de Deus. Julgai entre vós mesmos, é decente que a mulher ore a Deus descoberta? Ou não vos ensina a mesma natureza, que é desonra para o homem ter cabelo crescido? Mas ter a mulher cabelo crescido lhe é honroso, porque o cabelo lhe foi dado em lugar de véu. Mas se alguém quiser ser contencioso, nós não temos tal costume, nem as igrejas de Deus. Apóstolo Paulo, primeira carta aos Coríntios 11, 10 ao 16. É uma coisa errada uma mulher cortar o cabelo. The Bible said so. Assim diz a Bíblia. And she disgraces her husband when she does it. E ela desgraça seu marido quando faz isso. And the church used to not do that. E a igreja costumava não fazer isso. But today, because the pulpit is weak, mas hoje, porque o púlpito é fraco, they do it. Eles fazem isso. And women wear these little bitty clothes. E as mulheres usam essas roupas pequeninas, looks like a man's clothes, que parecem roupas de homem. Slacks or something they call them. Calças compridas ou algo assim, elas as chamam. Did you know the Bible said that's a filthy? Sabiam que a Bíblia diz que é imundo? And an abomination in God's sight? E uma abominação aos olhos de Deus? What's the Holy Spirit think? Qual é o pensamento do Espírito Santo? When he brings that before God the Father. Quando ele traz isso diante de Deus Pai? The way the daughters of the church is doing. A maneira como as filhas da igreja estão fazendo?